Vovó Instantânea. Eles chegaram! É uma grande noite na casa dos Loud. O vovô tá vindo jantar e trouxe uma convidada pra lá de especial. Ei, família! Eu quero que conheçam a minha namorada oficial, Myrtle. É um prazer, Myrtle. Deixa eu apresentar todo mundo. Oh, não precisa. Deixa eu ver se sou capaz de acertar. Lori, Len, Luna, Luen, Lin, Lincoln, Lucy, Lana, Lola, Lisa e Lily. Ah, por ordem de nascimento, isso é impressionante. Bem, o impressionante é criar crianças tão maravilhosas. Albert, pode pegar o meu casaco? A sua comida é maravilhosa. Ah, você é um doce por falar isso. Não tão doce quanto esse milho. Eu não posso comer porque uso aparelho. Bem, o seu sorriso vai ser um aparelho divino para o mundo. Oh, Lin Jr., aqueles são os seus troféus? O vovô disse que você foi nomeada MVP em 6 times diferentes. Bom, tecnicamente 7, mas eles ainda não reconhecem o hóquei de mesa. O meu antecessor paternal te fez ciente das minhas conquistas? Ou pode apostar. Ele me falou tudo sobre a sua pesquisa fecal. É impressionante. Você quer ver umas amostras? É, talvez depois do jantar, querida. Então, esse é o Ais Astuto e esse é o parceiro dele, o Valete Caolho. Trocadilhos com cartas? Que inteligente! Desculpem acabar com a diversão, mas eu e a Myrtle precisamos ir. Oh, é uma pena não ter provado a sua torta de lama, Lana. Tudo bem. Fiz uma pra viagem. Não esquece de esquentar antes de servir. Muito obrigada por tudo. Foi incrível conhecer todos vocês. Tchau! Volta logo. Eu acho que vou voltar, sim. Ela não é ótima. Que bom que eu roubei ela do Seymour. Aquele vira-lata estava de olho nela. É, o olho esquerdo. Tchauzinho. Tchau. Espera! As minhas amostras fecais! Oi, família! Achei a chave escondida. Não estava embaixo dos arbustos com espinhos? E também achei os band-aids. Eu mal podia esperar para voltar aqui e passar mais tempo com os meus 11 novos netos. Falando nisso, surpresa! Fiz isso aqui com cola quente. A vida mais doce com uma vovó? O seu quarto estava bem ventilado quando você usou essa cola quente?